vai virar chocolate. Não, isso não é maldade, eu só quero brincar. Você me chamou de idiota? Eu tive uma ideia. Se você tiver morto, não vai conseguir falar. É, então vou te comer, te comer. Então, me diga, guerreiro Z. O príncipe Vegeta se explodiu tentando me deter. Mas não fosse doido, me diga o que que vou fazer. Eu só quero brincar, não sou tão mal assim. Depende, na real, depende da minha forma. Pode ser evil, super bom, mítico ou kid boo, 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 boo. O que vão fazer agora? Olhe pro céu e veja onde vem o chocolate. Você irá ver a bomba de energia, a parte a terra absorver. Na verdade eu sou do mal, muito, muito, muito mal. Porque eu vou te comer, te comer, te comer. Ah, eu sou Majin Buu. Eu também sou Majin Buu. Você tá me irritando e você tá muito gordo. Vou te transformar em chocolate e depois vou te comer. Olha só, quem diria, acabei de absorver. E agora, nova forma, e cadê esse guerreiro? Forte pra me enfrentar que o Goku me prometeu. Mas que moleque irritante, tem certeza que isso não tem saída. Eu volto pra terra no momento que eu quiser. E quem vence disso sou eu. Absorvendo o Gohan, agora eu tenho o poder de um super saiyajin. Com esse poder ridículo, não vou conseguir me derrotar com essa fusão de merda. Veja minha forma original, explodindo a terra. De uma pequena criança, vê todo sofrimento e maldade presente. Mas tem todos os supremos, cai agora. E dessa vez vai ser esses saiyajins que estão na minha frente. Poder ridículo, contra mim não é nada. Calma, calma, não acabou. Esse príncipe tá com nada. Então vai, faz, faz o Jinkidama, faz. E eu morrer, o Vegeta morre junto. Goku, você é capaz? Thank you.